Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos mais uma vez no canal. Hoje a gente vai estar tratando aqui de um assunto muito legal. Tipos de transferência metálica que ocorrem nos processos de soldagem. Um assunto muito polêmico que tem causado muita dúvida e pode estar caindo como uma das questões de prova para certificação de inspetor de solda nível 1. Pois afinal de contas esse é o nosso trabalho, né? Esse é o meu trabalho. Alinhar, né? Guiar as pessoas para uma boa assertividade nas provas, não só a prova teórica, mas como as provas práticas. Então, o que vocês estão esperando para agendar as aulas de vocês e os treinamentos de vocês? Vamos lá, gente, o mercado está demandando mão de obra. Então, vamos lá. Transferência metálica. Existem quatro tipos de transferência metálica. A curto-circuito, a globular, a spray e a arco pulsado. Spray, aerossol, pulverização axial, vocês vão ver aí nas literaturas que vários nomes são atribuídos ao spray, né? Porque spray não é uma palavra da língua portuguesa, né? Mas enfim, esses tipos de transferência, eles acontecem segundo modos de operação diferentes que a gente tem ali, né? E também os gases técnicos utilizados definem por muitas vezes quais são os modos de transferência que eu consigo em determinadas situações. Então é uma coisa muito complexa. Todos os processos de soldagem têm sua transferência metálica, porém é mais visual, é muito mais preciso a visualização e o estudo no processo GMAW, MIG ou MAG, porque ali claramente a gente consegue ver a transição e quais são as consequências, né, no produto final da qualidade da soldagem ali. Então vamos lá, a primeira coisa que a gente tem que ver é qual é o tipo de transferência que eu preciso estar utilizando. E isso a gente vai ter que escolher através de qualificação de procedimento. O curto-circuito é um tipo de transferência no qual o arame, vamos falar de MIG-MAG, tá gente? O arame, ele só destaca a gota, né? Curto-circuito é short arc, arco pequeno, muito curtinho, né? E o arco é interrompido instantaneamente quando o arame toca na poça de fusão, destacando sua gota. Esse tipo de transferência é conseguido geralmente com parâmetros elétricos mais baixos, amperagem e voltagem, né? E também com o tipo de gás indicado para soldagem em todas as posições. Quando eu necessito de maior produtividade, nós aumentamos a corrente, ou seja, a amperagem e a voltagem, e nós mudamos o módulo de transferência. Vamos lá, no processo MIG-MAG, O comprimento do arco, né, ele é dado pela tensão do mesmo. Então quando eu tenho aqui, né, uma voltagem X em relação aqui, quando eu aumento a minha tensão, eu vou afastar o arame da poça de fusão. Eu estou afastando, mas eu tenho que compensar isso com maior amperagem, com maior velocidade de alimentação de arame, lembrando que a amperagem e a velocidade de alimentação do arame, elas são proporcionais, diretamente proporcionais, quanto maior uma, maior a outra. Então vamos lá, quando eu faço isso daqui, ó, o arame já passa a não tocar a poça de fusão, com isso eu tenho a formação de uma gota de 2 a 3 vezes o tamanho, né, o diâmetro do arame, né, o diâmetro da gota, que ela é destacada pela gravidade. Isso faz com que eu tenha uma incidência de respingos muito alta. Existem ali, né, ajustes de indutância. Eu não vou entrar nesses detalhes agora, senão o vídeo vai ficar muito longo, gente. Ok? Então, quando a gente aumenta os nossos parâmetros elétricos, amperagem e voltagem, eu modifico, né, o tipo de transferência metálica. Porém, a globular já não é indicada, ela não tem condição de soldar fora da posição plana ou horizontal em juntas de ângulo. Eu tenho maior produtividade? Tenho, mas eu tenho essa limitação. Geralmente no campo, onde as peças são estáticas, geralmente a gente não utiliza. Aumentando mais ainda, não estamos falando de gás ainda, tá pessoal? Só parâmetros elétricos, tá? Se fosse possível, né, em todas as condições, em todos os processos, né, aumentando mais ainda a minha amperagem, a minha voltagem,
eu passo a ter pequenas gotas que se formam devido ao extremo calor, são conduzidas pelo arco, né? O arco elétrico forma, né, um vórtice aqui, ó, magnético, chamado efeito de Lorentz, que na sua maioria conduz o material por dentro daquele túnel eletromagnético ali. Quando isso não é possível, eu tenho, né, a incidência de muitos respingos. O arco pulsado, ó, o spray arc, né, o spray, também não é indicado para soldagem fora da posição plana ou horizontal em junta de ângulo. Mas por que, professor? Porque eu tenho uma grande quantidade de material, uma poça de fusão muito fluida, muito líquida, que a gente não tem o controle dela fora da posição plana ou horizontal em junta de ângulo. Aí, a tecnologia veio, né, em nosso auxílio. Como? As máquinas, né, arco pulsado é uma característica da máquina de solda, tem que me dar essa característica, ela tem que ter essa função, né? A gente consegue, por exemplo, soldar com arco pulsado, né, o spray fora da posição plana. Por quê? O que é o arco pulsado? Eu tenho o arco a todo momento aberto, só que em determinados momentos, a gente escolhe a frequência disso, ele tem valores de corrente e tensão, ou seja, amperagem e voltagem, muito pequenos, suficientes para manter o arco, só que não tem transferência. E de repente há um ataque no pulso máximo de voltagem e amperagem que me dão essa transferência. Com isso eu controlo, né, o meu heat input, controlo aquele tipo, aquele modo de operação ali e me dá a possibilidade de soldar fora da posição plana ou horizontal em junta de ângulo. Por exemplo, MIG, alumínio, spray, arco pulsado. Só, praticamente só se solda MIG em spray arco pulsado. Porém, nós temos também um fator chamado potencial de ionização. Isso é característica do gás, uma característica periódica, lá da tabela periódica, né? Determinados gases têm um potencial de ionização muito elevado, como é o caso do hélio. O hélio. Depois eu tenho o argônio. Depois eu tenho o CO2. Depois eu tenho o oxigênio. Então formou a palavra aqui, o H a gente lê como R, tá? Ó, RACO. Aqui é uma tabela, o hélio tem maior potencial de ionização, depois vem o argônio, depois vem o CO2 e depois vem o O2. O que é potencial de ionização? Quanta potência elétrica eu preciso para retirar um átomo, né, para tornar retirar um elétron de perto do núcleo do átomo, tornando esse elétron livre para formar a ponte voltaica, que é o arco elétrico, tá, gente? Então, isso aqui também é uma coisa muito interessante da gente estudar, ok? Potencial de ionização. Então, o gás, a gente chama de gás de proteção, eu prefiro particularmente chamar de gás técnico, porque ele, além de fazer a proteção, alguns gases inertes, né, como por exemplo o hélio e o argônio, além de fazer a proteção, eles também são responsáveis pela formação do arco, ok? Então, a quantidade da mistura ou o gás puro vai definir também quais são as transições ou quais são os tipos de transferência metálica que eu posso utilizar. Ah, professor, então, por exemplo, arame tubular, a gente não pode ter transferências metálicas diferentes? Sim, geralmente arame tubular nós temos curto-circuito ou globular, porque ali tem o fluxo, né? Tanto o arame tubular como o metal core, né, que geralmente tem um núcleo com pó de ferro e outras ligas metálicas, né, eles também têm as suas transferências metálicas. Mas é uma coisa um pouco menos visível, um pouco menos que a gente nota menos, entendeu? Mas também tem, pessoal. Ok? Espero que essa simples explicação tenha ajudado vocês, ok? Se precisarem, entrem em contato comigo, agendem suas aulas, agendem seus treinamentos, gente. O mercado está aí precisando de mão de obra e não tem. Os salários estão subindo, então chegou a nossa hora, ok? Todos nós rumo à certificação, bom estudo e até a próxima.